O sol descia por trás das serras irregulares do sertão, arrastando faixas de vermelho e laranja sobre a terra rachada. A poeira flutuava no ar quente como um aviso silencioso, insistindo em não cair. O povoado de Serra Branca já conhecia calor, fome, medo e coronéis que mandavam mais do que a lei. Mas ninguém estava preparado para o que aconteceria naquela tarde. Uma tarde que começou com sussurros e terminou com uma maldição lançada ao vento, uma maldição que chegaria aos ouvidos de Corisco, o raio mais temido do bando de Lampião. O nome dela era Sebastiana. Uma velha cega, magra como um graveto, a pele marcada pelo sol e pelos anos. Todos a conheciam, todos a protegiam, porque, mesmo sem ver, carregava no peito uma coragem que muito homem grande não tinha. Perderá a visão ainda jovem, mas nunca perdeu a dignidade. O que ninguém sabia, o que ela escondia como um segredo perigoso demais para revelar, era que ela era mãe de Cristino Gomes da Silva Cleto, o homem que o sertão chamava de Corisco. Mas o destino no sertão é cruel. Ele testa, empurra, esmaga. E naquele dia, empurrou Sebastiana direto para o caminho de um monstro vestido de gente. O coronel Amâncio Ferraz acordara de mau humor. Seu gado havia sido roubado, não por cangaceiros, mas pela fome. 2 irmãos de um sítio vizinho tinham levado uma vaca velha para alimentar seus filhos famintos. O coronel não se importava com as crianças. Não se importava com a fome. Só enxergava desrespeito. E desrespeito, para ele, se pagava com sangue. Desde que acordou, sua raiva crescia como o calor do dia. Ele entrou no povoado montado em seu cavalo branco, seguido de jagunços armados e orgulhosos de servir a um nome temido na região. O silêncio tomou conta da rua. Cachorros sumiram. Crianças se esconderam. Mulheres baixaram o olhar. O coronel saboreou aquele medo como um rei saboreia ouro. Sebastiana, sem perceber sua chegada, caminhava calmamente pela praça, guiada pelo toque leve de seu cajado de madeira. Ia comprar farinha, andando devagar, firme, tranquila. Seu cabelo estava preso num coque simples, seu vestido era velho, mas limpo, seus passos, lentos mas decididos. Para o coronel, porém, ela era apenas um obstáculo no caminho. Ele gritou mandando ela sair. Ela não ouviu, a idade também havia levado parte de sua audição. Aí bastou. Ele desceu do cavalo, pisando pesado na terra, levantando poeira. Sebastiana sentiu a vibração, mas não sabia o que estava acontecendo. Virou o rosto procurando o som, confusa. O coronel não avisou de novo. Não falou. Não pensou. Levantou o chicote, grosso, longo, usado para gado, e o desceu sobre as costas dela. O estalo cortou a praça como um raio. Sebastiana caiu de joelhos, soltando um grito que era mais de espanto que de dor. O povoado congelou. Mulheres taparam a boca. Um homem tentou avançar, mas um jagunço apontou o rifle. Outro golpe. E outro. E outro. Aprenda a sair da minha frente, rugiu o coronel, envenenado de arrogância. Mas algo aconteceu. Algo pequeno, mas suficiente para mudar a história de todas as pessoas ali. Quando o chicote desceu de novo, Sebastiana ergueu o braço para se proteger. A manga escorregou. E revelou uma marca. Uma cicatriz. Uma queimadura antiga, torta, em forma de crescente. Uma marca que só um homem no sertão conhecia, porque carregava a mesma, no tornozelo. Corisco. Alguém arfou. Alguém murmurou. E de repente, como se o povoado tivesse respirado ao mesmo tempo, o sussurro saiu. Meu Deus, é a mãe do Corisco. Até o coronel hesitou. O chicote parou no ar. Seus jagunços trocaram olhares nervosos. Todo mundo sabia que, se havia um homem mais temido pela fúria do que Lampião, esse homem era Corisco. E ele amava a mãe mais que a própria vida. Mas o orgulho do coronel era maior que seu medo. Ele abaixou o chicote devagar, tentando esconder o tremor nos dedos. Ninguém precisa saber, resmungou. Ninguém vai contar nada. Mas o sertão sempre vê. E o sertão sempre fala. E alguém falou. Alguém correu. Alguém levou a história pela caatinga como vento levando faísca para folhas secas. Corisco estava em um coito a 2 dias dali quando um cabra chegou, ofegante, trêmulo, desesperado para dar a notícia. Corisco, bateram na sua mãe. O tempo parou. O mundo encolheu.
Os olhos do cangaceiro escureceram com uma fúria mais antiga que as pedras da caatinga. Uma fúria que não gritava, calcificava. Quem? O cabra hesitou. O coronel Amâncio. Silêncio. Então Corisco se levantou. E o sertão nunca mais esqueceria o que veio depois. A notícia correu pelo sertão como fogo em roça seca. Em cada casa, cada vereda, cada venda de beira de estrada, repetia-se o mesmo sussurro assustado, a mesma frase que parecia impossível demais para ser verdade, mas verdadeira demais para ser ignorada. O coronel Amâncio bateu numa velha cega, e ela é mãe do Corisco. Os passarinhos se calaram cedo naquele dia. As sombras ganharam peso. Até o vento parecia tomar cuidado por onde soprava. Era como se o próprio sertão tivesse sentido a afronta e estivesse se preparando para segurar a respiração, porque todos ali sabiam uma coisa. Quando a dor toca a mãe de um homem como Corisco, o sertão aprende o significado da palavra medo. Corisco não dormiu naquela noite. Sentado num tronco, o rifle no colo, o punhal fincado ao lado como se esperasse um comando invisível, ele apenas olhava para o nada. O bando inteiro sentia mudança no ar. O Raio Branco não era um cangaceiro qualquer, ele era um homem que reagia como tempestade, rápido, violento, imprevisível. E agora, ele estava silencioso. E silêncio, vindo de um homem como Corisco, era pior que grito. Os cabras trocavam olhares inquietos, mas ninguém ousava perguntar nada. A única que se aproximou foi Dadá, firme, corajosa, sabedora do coração dele mais do que qualquer outro. Cristino, fala comigo. O que você vai fazer? Ele demorou a responder. Quando falou, sua voz saiu tão baixa que parecia vinda de outro mundo. O coronel bateu na minha mãe, Dadá. Só isso. Mas naquele bateu havia mais ódio, mais promessa e mais condenação do que palavras podiam carregar. Dadá engoliu seco. Sabia que não adiantava tentar segurar. O sangue de Corisco já estava em movimento, queimando, pedindo justiça. E justiça, no sertão, quando vinha pelas mãos do cangaço, nunca vinha sozinha. Vinha acompanhada da certeza de que alguém ia pagar, e pagar caro. Quando vamos? Ela perguntou. Corisco passou a mão pelo rosto, respirou fundo e respondeu. Agora. A caatinga era um labirinto de sombras enquanto o bando seguia, veloz, cortando o silêncio da madrugada. Galhos secos arranhavam roupas, mandacarus ficavam para trás como sentinelas assustadas, e o chão duro devolvia o impacto dos passos como se anunciasse. Ele vem. Corisco não olhava para nada além da trilha invisível que seguia. Não falava. Não parava. Não tremia. Parecia guiado por algo maior do que a própria vontade, como se a dor da mãe estivesse puxando cada passo, cada respiração, cada batida de coração. Quando o dia começou a clarear, o bando já avistava o povoado de Serra Branca. E naquele exato momento, como se soubesse que eles chegariam, o coronel Amâncio dormia profundamente em sua casa grande, satisfeito com o próprio poder, acreditando que sua crueldade ficaria escondida sob medo e silêncio. Mas a verdade é que nada fica escondido da caatinga. A caatinga sempre devolve. O primeiro a ver o bando foi um menino que cuidava de uns cabritos. Seus olhos se arregalaram, o coração disparou, e ele correu gritando pelo povoado. Corisco tá aqui! Corisco tá aqui! Portas se fecharam. Mulheres recolheram filhos. Homens empalideceram. O nome Corisco não era só um nome, era uma sentença. Mas o bando não parou na praça. Não olhou para ninguém. Não pediu água, comida ou descanso. Eles vieram por um homem. Um homem apenas. E aquele homem estava prestes a descobrir o peso de ferir alguém que o sertão inteiro respeitava. A casa grande do coronel parecia menor naquele dia. Talvez fosse o sol, talvez fosse o medo escondido nas paredes. Corisco parou diante da porta. Não bateu. Não chamou. Apenas chutou, fazendo a madeira voar e bater do outro lado. O estrondo acordou o coronel como uma chicotada. Ele levantou assustado, passou a mão no revólver e saiu tropeçando para a sala. Quando viu Corisco ali, parado no centro, imóvel como uma estátua feita de ódio, sua alma desceu pelos pés. Corisco! Que é isso? Você ficou doido, homem? Corisco não respondeu. Apenas ficou ali, olhando-o. O silêncio era tão grande que parecia que o mundo inteiro escutava.
Um jagunço correu na direção dele, arma em punho. Corisco virou apenas o rosto, e antes que o cabra pudesse atirar, Dadá puxou o gatilho e o derrubou seco no chão. O coronel deu um passo para trás. Calma, Corisco, calma. Mas o sertanejo que tenta negociar com a própria morte não entende que a morte não negocia. Corisco deu um passo à frente, os olhos ardendo com uma fúria que não parecia humana. Você bateu na minha mãe. O coronel engoliu seco. Eu não sabia quem era. Ela estava no meio do caminho. Corisco fechou os olhos por um instante. Respirou fundo. Quando abriu, seus olhos estavam molhados, não de fraqueza, mas de algo mais perigoso, uma dor que se transformou em decisão. Você bateu na minha mãe. Não era uma pergunta. Não era uma acusação. Era um veredito. E no sertão, quando um homem como Corisco dava o veredito, não havia defesa possível. O coronel tentou fugir. Tentou correr. Tentou rezar. Tentou lembrar-se, em algum momento da vida, havia feito algo bom para merecer salvação. Não lembrou. Correu para os fundos da casa, abriu a porta e deu 2 passos. Foi o máximo que conseguiu dar. Corisco saltou sobre ele como um raio. A queda levantou poeira. O grito do coronel ecoou fraco, sem coragem, sem dignidade. O cangaceiro virou de bruços, amarrou seus pulsos com couro grosso e arrastou-o pela casa, pela porta, pela rua. As pessoas assistiam em silêncio mortal. Alguns com medo. Outros com alívio. Outros, até, com uma sensação de justiça sagrada. Corisco parou no centro da praça. Jogou o coronel no chão como quem joga um saco vazio. Levanta! A voz dele não era de homem. Era de algo maior. Algo que o coronel, finalmente, entendeu que não podia enfrentar. Amâncio levantou, trêmulo. Corisco apontou o dedo para sua própria face, para o lado onde uma cicatriz pequena cortava a pele. Minha mãe tem a mesma marca. Igualzinha. Você viu? Você reconheceu. O coronel gaguejou. NN não, eu juro que não, eu. Corisco o interrompeu com um tapa. Um único tapa. Mas um tapa que carregava a dor de décadas, a humilhação de uma vida inteira de sofrimento daquela mulher que ele chamava de mãe. Minha mãe não enxerga. Mas sente. E o que ela sentiu, eu vou devolver. Dadá estava atrás dele, firme, sem desviar o olhar. Os cabras do bando observavam em silêncio absoluto. Corisco se aproximou do coronel e falou tão baixo que só ele ouviu. Você tocou na única pessoa que eu nunca deixaria ninguém tocar. E então, o veredito foi cumprido. A praça inteira ficou em silêncio enquanto a justiça do cangaço, a justiça do sertão, a justiça que nasce onde a lei não nasce, se fazia ali, com o sol em cima, o povo assistindo e o coronel pagando a última dívida da vida. Quando tudo terminou, Corisco ficou parado, respirando forte, olhando para o chão como se ainda pudesse sentir o chicote que a mãe sentiu. Depois, sem olhar para ninguém, sem pedir nada, sem comemorar nada, ele disse apenas: Vamos! E o bando partiu. O povoado ficou em silêncio. E o sertão entendeu que a caatinga pode ser seca, dura e cruel, mas quando ela se levanta para proteger uma mãe, ninguém fica de pé contra ela. Quando Corisco desceu o último trecho da estrada de terra batida, a lua já estava alta, iluminando o terreiro do casarão do coronel Amaro como um olho frio que observava tudo sem se importar com o destino de ninguém. O silêncio era enganoso, desses que surgem antes de um temporal devastar tudo. E o sertanejo que estava encostado no curral sentiu primeiro a mudança no ar. Era como um tremor que vinha do chão, como se os passos de alguém carregassem consigo a intenção de revirar o destino de todos ali. Quando os homens se aproximaram com foices, espingardas e facões, encararam a estrada, procurando entender que sombra era aquela que avançava sem pressa, mas sem medo também. E foi então que viram Corisco, com os olhos brilhando em um fogo que nenhuma noite conseguia apagar, caminhando como um cavaleiro surgido de alguma história proibida. O bando seguia atrás, silencioso, atento, preparado. Mas, diferente de Lampião, que sempre anunciava sua chegada com cantigas e risos para virar o medo ao contrário, Corisco preferia o silêncio, o tipo de silêncio que fala mais alto que qualquer ameaça. Quando ele finalmente se colocou diante do portão, um dos capangas gritou perguntando quem era. Corisco não respondeu. Apenas levantou a cabeça,
deixando a lua bater no rosto, revelando aquele olhar que já havia condenado homens fortes ao desespero. Os capangas se entreolharam, alguns engolindo seco, outros já sentindo o arrependimento bater tarde demais. E assim, sem precisar dizer palavra, o primeiro caiu, não pelo tiro, não pela peixeira, mas pelo próprio medo, tropeçando na própria perna enquanto tentava fugir para dentro do casarão. Foi então que Corisco falou, com aquela voz grave que parecia vir das entranhas do sertão. Chame o coronel. As portas do casarão se abriram devagar, e Amaro apareceu usando uma camisa branca amarrotada, com um copo de cachaça ainda na mão. Era grande, mas não maior que a própria arrogância que carregava. Ele riu quando reconheceu Corisco. Uma risada curta, debochada, de quem acha que manda até no destino dos outros. Ora, o cangaceiro que corre para lá. Não terminou a frase. Corisco avançou como um raio. Em poucos passos, agarrou o colarinho do coronel e o jogou contra a parede com uma força que arrancou o tijolo. O copo de cachaça caiu e se quebrou no chão, espalhando cheiro forte pelo ar. O coronel tentou reagir, tentou empurrar, tentou falar, mas Corisco não estava ali para ouvir justificativa de ninguém. A mão firme apertava o pescoço do coronel, e os olhos do cangaceiro pareciam ver além da carne, além do medo, além da alma. Você bateu em uma velha cega, disse Corisco, cada palavra cortando mais fundo que faca afiada. O coronel empalideceu. E essa velha, continuou Corisco, aproximando o rosto, era minha mãe. O terror tomou conta do coronel de um jeito que nem a presença da morte antes conseguia causar. Aquela verdade caiu como um castigo divino. O sertão guardava muitos pecados, mas espancar uma cega, isso era grave até para os padrões mais duros do interior. E quando esse pecado tinha nome, história e sangue de cangaceiro, não havia reza que ajudasse, não havia dinheiro que comprasse perdão, não havia capanga que salvasse. Os homens do coronel tentaram correr, mas o bando de Corisco já havia cercado tudo. Ninguém entrava. Ninguém saía. A justiça naquele dia tinha dono, e tinha endereço. Corisco soltou o coronel por um instante, só para que ele pudesse entender o que estava prestes a acontecer. Amaro caiu de joelhos, tossindo, tentando recuperar o ar. Eu não sabia. Eu não sabia? Corisco gritou, chutando o coronel no peito com uma força que o jogou longe. O sertão inteiro respeitava aquela velha. Todo mundo sabia quem ela era, menos você. Ou sabia, e não se importou. O coronel tentou recuar, escorregando na própria sujeira, até bater as costas na estaca da varanda. O medo era tanto que sua respiração parecia a de um animal encurralado. Eu errei, Corisco, foi um mal-entendido, Mas Corisco não queria desculpas. Ele queria memória. Queria que o coronel lembrasse, até o último segundo de vida, o momento exato em que levantou a mão contra uma senhora frágil e indefesa. Sabe o que ela me dizia? Perguntou Corisco, com os olhos brilhando, que o mundo tinha dois tipos de homem, o que protege e o que destrói. Ele se aproximou, vagaroso, cruel, decidido. E agora eu entendi qual você escolheu ser. O coronel tentou sacar um punhal que escondia na cintura, mas a mão de Corisco foi mais rápida. Muito mais rápida. Ele torceu o braço do coronel para trás até o osso estalar como graveto seco. O grito do coronel ecoou pela fazenda inteira, assombrando até quem estava a quilômetros dali. E esse foi apenas o começo. O bando assistia em silêncio, porque entendia, aquilo não era vingança simplesmente, era pagamento atrasado. Era um acerto de contas do tipo que só o sertão compreendia. Corisco amarrou o coronel a um dos troncos do curral, o mesmo onde Amaro já castigara tantos trabalhadores sem motivo. Ironia do destino? Não. Justiça do destino. E então Corisco tirou o lenço que ele mesmo usava no pescoço, o mesmo que sua mãe havia costurado anos atrás, e o amarrou nos olhos do coronel. Para você sentir como ela sentiu. A lua parecia mais brilhante quando Corisco ergueu a peixeira. A fazenda inteira segurou o ar, esperando o desfecho. O coronel chorava, tremia, implorava por qualquer chance que já não existia. E quando a lâmina riscou o ar, o sertão inteiro pareceu se inclinar para assistir. Não houve pressa. Não houve pausa. Houve justiça. Uma justiça dura, crua, irrefutável, como tudo no cangaço precisava ser. Quando tudo terminou, o silêncio voltou. Mas um silêncio diferente. Um silêncio que tinha resposta.
Corisco limpou a lâmina na camisa do coronel, deixou o corpo cair para frente e olhou para o bando. Vamos embora. O sertão já ouviu o que precisava. E antes de partir, colocou o lenço de volta no pescoço. Havia sangue nele, mas também havia memória, promessa e dor. Mãe, agora tá pago. Murmurou. E o bando seguiu noite adentro, enquanto atrás deles ficava uma fazenda que jamais seria a mesma, um povoado que nunca mais esqueceria aquela noite, e um sertão que, mais uma vez, havia visto o peso real de mexer com quem não devia. E agora, para você que está ouvindo essa história, eu te pergunto, o que você teria feito no lugar de Corisco? Acha que ele agiu certo? Ou foi longe demais? Comente aí embaixo, se inscreva no canal, deixe seu like e diga qual história do cangaço você quer ouvir na próxima. O sertão tem muitas, e todas carregam um preço.